Quando não é o Rafael Cruz, é o Odinilson, mano. Esses caras não querem me deixar jogar Pokémon mesmo. E aí, galera? Beleza? Como eu disse, né? Mais uma vez eu fui provocado. Dessa vez foi o Odinilson. Os caras não querem me deixar jogar Pokémon mesmo. Quero chegar no level 30 aí, os caras não me deixam. Não, é brincadeira. Vamos lá. Então, galera, seguinte. Eu vou me basear apenas no que o Odinilson falou. Não li nada, não sei o que aconteceu. E como ele fez um vídeo provocando eu a responder, né? Eu vou responder. É, o vídeo tá na descrição, beleza? Do Odinilson, vou deixar aí. E o caso é o seguinte: no metrô do Rio de Janeiro, uma moça branca estava sentada e um rapaz negro chegou e sentou do lado dela. Ela se levantou e foi para o vagão feminino, beleza? E aí ele perguntou: qual dos dois é, né, o oprimido e o opressor, no caso? Os dois são oprimidos e os dois são opressores. É interessante isso. Eu até comentei no vídeo dele que eu acho isso parece até um paradoxo, né? Porque é o seguinte: nós temos que avaliar duas situações. Primeiramente, a situação do Rio de Janeiro. Tá, beleza, vamos lá. Rio de Janeiro, existem várias denúncias, vários, entendeu, relatos de mulheres sendo abusadas no metrô. Isso é fato. Tá, qualquer, você pode jogar em qualquer matéria e você vai ver. Tanto que fizeram esses vagões femininos, eu sou totalmente a favor deles. Eles precisam existir, para remediar um problema que é pior que o pessoal. Eu até fiz naquele vídeo que eu fiz sobre os vagões, achei bem interessante o pessoal falando que esses vagões não resolvem o problema, são apenas um remédio paliativo. E eu concordo, para resolver o problema mesmo, teria que ter primeiro mais vagões, né? Mais metrô para poder não ter superlotação e uma conscientização dos homens, né? Porque é embaçado, né? Nós homens aí às vezes, né, é tenso. Mas vamos voltar lá, situação. Então, a mulher, ela se sente sim oprimida pelo homem. Você tá entendendo? Qualquer mulher sabe disso. Ah, mas eu não sou. Ah, mas mentira, tá? Se você vê um cara andando na rua aí sozinho, você estiver sozinha, você vai se sentir oprimido assim, tá? Não seja hipócrita, não. Pelo menos fale a verdade. Vamos lá. Outro caso é o seguinte, que eu até falei com um colega meu lá no meu trabalho, a gente estava comentando esse assunto, que é o seguinte. Temos que ver uma coisa. Será que se um rapaz branco sentasse do lado dela, ela iria se levantar também e ir? Se a resposta, aí, como eu já disse, eu tenho que saber da cabeça dela. Eu não sei o da cabeça dela, o porquê que ela levantou. Talvez ela já tivesse sofrido abuso antes e por isso se sentiu incomodada e resolveu sair e ir para o vagão feminino. Ou simplesmente ela foi mesmo por uma questão de racismo. Resumindo, não dá para saber, cara. É um paradoxo realmente, porque aí você tem duas classes, um opressor e um oprimido. Entendeu? Os dois são opressores, os dois são oprimidos. Então vai depender da cabeça da mulher, porque o rapaz já se pronunciou e ele falou que ele simplesmente sentou ali, entendeu? Ele é até policial, se eu não me engano. Na matéria lá não fala. O Odinilson colocou que ele é policial. Não sei se ele é policial ou não. Lembrando, estou me situando pelo que o Odinilson falou. É, o rapaz era policial, blá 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 blá, tá? Então nós temos que ver o ponto da mulher, da menina, da mulher, sei lá. O que ela estava pensando, por que que ela levantou, entendeu? Se ela se sentiu oprimida realmente, ou se simplesmente foi racismo, isso não dá para saber. Mas, mais uma vez, nós temos sim uma situação onde os dois são oprimidos e os dois são opressores. É, essas contradições. Mas, né, se eu fosse escalonar o nível de opressão e oprimido aqui, eu falaria que a mulher é mais oprimida, porque nós já temos uma situação que está bem maior de abusos femininos nos metrôs do que o próprio racismo nos metrôs. Então, eu acredito sim, apesar que racismo na sociedade é embaçado. Mas, como eu já disse, existem muitos problemas nos metrôs. E eu creio sim que a menina saiu porque foi oprimida pelo rapaz e não porque ela era racista. Mas, como eu disse, né, desculpa de tanto mas aí, mas é que, de novo, mais um mas, é complicado, é tenso e é isso aí. Até a próxima, fui.